E aí pessoal, beleza pessoal? Essa é uma 150 Titan 2007 carburada. Ela está com um barulho no motor. Se esse barulho estiver na sua moto, veja aí, pode ser essa peça aqui, ó. Vamos olhar aqui, vamos ligar aqui a moto para você escutar o barulho, beleza? Vamos ver aí, ó. Aí pessoal, vocês viram aí, é um barulho bem chato, é como se fosse ferro batendo, né? E o pessoal pensa que é biela ou alguma coisa maior aí, precisando de uma manutenção grande aí na sua moto, mas não. Mas não precisa se desesperar enquanto a isso. Se o barulho estiver desse mesmo jeito aí, dessa mesma forma, igual tá nessa moto aqui, pode ser essa peça aqui, ó. Corrente de comando. Beleza? Por que isso? Porque ela fica folgada, né? Igual a corrente, né, de um kit de transmissão. Ela cria folga. Então, nesse caso aqui, ó, dessa moto, ela estava batendo na carcaça do motor aqui, ó. Vindo até, ó, a corroer o motor aí, ó, viu? Isso aqui é a corrente de comando. Então, se estiver com esse problema aí, com esse barulho aí, ó, trocar a corrente de comando que ela está com uma folga excessiva, beleza? Essa aí foi mais uma dica aí no nosso canal. Valeu!